Mensagem evangelística: o orgulho, um grande pecado. Parte 1. Hoje é 5 de maio de 2023. Como o orgulho é um pecado que permanece e opera em todos os cristãos neste mundo, vamos todos nós então, como servos de Cristo, confiando nele, nosso vitorioso perdoador de pecados, subjugador de pecados e doador de graça, vigiar e se opor ao inimigo sempre que ataca ferozmente. 1. O pecado do orgulho é filho da incredulidade. O orgulho brota de uma descrença em Deus para ser o que Ele é, em sua imensa e essencial glória, em sua autossuficiência infinita, não derivada, abrangente e incompreensível, e de um vão conceito de que a criatura é o que de fato não é, que a criatura é algo independente de Deus. Ao passo que, sem sua mão, que tudo sustenta e tudo fornece, logo afundaria em seu primeiro nada e seria como em si mesmo uma mera vacuidade, menos que nada é vaidade. 2. Este pecado de orgulho que transformou milhares de anjos de luz em legiões de demônios e que por isso foram lançados do céu para o abismo do inferno. 3. O orgulho foi o pecado que derrubou Adão e nele toda a sua posteridade até o último, do alto da excelência criada, natural e principesca, para uma profundidade insondável de escravidão espiritual e o justo deserto da miséria eterna. 4. O orgulho é um pecado pelo qual toda a lei de Deus, em cada um de seus 10 mandamentos, é quebrada. 5. Este pecado de orgulho, como brota da incredulidade no Evangelho, é diretamente oposto ao Evangelho de Cristo. O orgulho rejeita o Salvador no todo ou em parte e revitaliza em extrema vaidade com o Senhor da glória. O orgulho roubaria do Salvador sua inestimável coroa que morreu no quarto do pecador, para ressuscitá-lo da morte para aquela vida eterna, de um assento com ele em seu alto e eterno trono. Sim, o orgulho é diretamente contrário ao grande desígnio de Deus Pai no Evangelho, que é fazer de si mesmo um nome eterno, mostrar as abundantes riquezas de sua graça gratuita em toda e em todas as partes da salvação do pecador e bem-aventurança, para o eterno louvor de sua própria glória. Mas o orgulho horrível, não suportará que o Senhor tenha toda a glória de sua graça salvadora, de sua graça gratuita, rica e ilimitada, mas coloca o eu miserável no lugar de Jeová para anular, tanto quanto está nele, o projeto de eternidade que salva o pecador e que glorifica a Deus. O orgulho configura a criatura como coparceira do Criador, uma criatura do tempo, um mero nada no nível do eterno eu sou. Sim, o orgulho exclui Deus, o Deus eterno, e leva a um homem o trono eterno e essencial de Jeová, e no auge da insolência diz, eu sou. E não há outro além de mim. 6. O orgulho torna a criatura, o homem, embora recém-criado em Cristo, a imagem de sua pureza e como tal trazendo sobre ele uma nova impressão da glória divina, a mais diferente do Santo Jesus, que por meio de eminência e com uma excelência superabundante era manso e humilde. 7. O orgulho faz com que o membro de Cristo carregue sobre si a horrível imagem do diabo. Nada dá uma aparência tão infernal a um espírito de extração celestial quanto o pecado do orgulho, a cria da velha serpente, a abominação infernal. 8. Este pecado do orgulho, o primogênito da incredulidade, como brotando dele e vivendo nele como um ramo da e na vida da raiz, é um monstro grávido que contém em si e é fértil para dar à luz
uma plenitude de todo o pecado. 9. Nada como o pecado do orgulho nos inabilita para o serviço divino. Isso nos torna incapazes, na medida em que prevalece, de qualquer serviço aceitável a Deus ou ao homem. 10. Que este pecado do orgulho, semelhante ao dragão, está pronto com a boca aberta para devorar todo o nascimento celestial assim que for gerado, e destruiria efetivamente todos os frutos dos santos que eles pela fé trazem a Deus por Cristo, assim que eles aparecem, se eles não fossem arrebatados instantaneamente pela mão toda poderosa para Deus sobre o trono da graça para a segurança dele e de seus. 11. O orgulho é aquela vil abominação que o Senhor odeia e que ele não permite naqueles a quem ele ama. Este pecado de orgulho, se o coração não for profundamente humilhado por ele e se não se arrepender sinceramente, trará severamente sobre os filhos de Deus seus castigos paternos. Este pecado de soberba é um ladrão mestre, pois rouba a Deus aquela honra que lhe seria dada por seu povo, se fosse humilde, e aquela alegria que ele recebe em sua humildade. O orgulho também rouba aos crentes de sua alegria e confortos presentes. 13. O orgulho é um pecado que milita diretamente contra toda a glória divina, conforme exibida e atribuída. Desvia seus olhos altivos daquela ilustre exibição da glória de Deus Pai, na eleição de Deus Filho, na redenção e de Deus Espírito Santo, na vocação eficaz. E assim frustra, tanto quanto pode, o grande desígnio do Deus da glória, que nesta e por essa brilhante exibição deve nos tornar mansos e humildes, para que possamos ser felizes aqui e no futuro em sermos santos. O orgulho não nos permitirá dar ao Senhor, em nenhum desses aspectos, a glória devida a seu nome. Rouba a Deus tanto quanto a seu povo, e ao roubá-los visa a ele. Este horrível pecado do orgulho fará com que os amigos do Senhor se comportem como seus inimigos. Sim, lutem contra ele com suas próprias misericórdias e até mesmo com as suas misericórdias mais livres e ricas. Ajam com as maiores hostilidades. Este monstro, o orgulho, este pecado infernal, excitará um homem a render ódio a Deus por seu maior amor, ferir sua honra, perfurar seu coração, apunhalar até a morte sua vida infinita. Por aqueles favores mais escolhidos que se transformam em punhais, mais afiados que, em sua imensa generosidade, ele concede ao mais indigno, e os quais ele coroa para a vida e glória imortal os súditos mais rebeldes, que por renovados atos de inimizade merecem morrer continuamente e eternamente. 14. O orgulho é um pecado tão abominável que nenhuma língua ou pena pode expressar uma milésima parte de sua culpa agravada. Ninguém, senão o Senhor Jeová, em seu infinito entendimento, pode sondar a imensa profundidade desta grande iniquidade. Então, se o orgulho é um pecado tão grande e tem em si grande malignidade contra Deus e o homem, não é de admirar que o povo de Deus seja tentado por Satanás, que odeia a Deus, que nos odeia. Assim, podemos aprender a admirar a infinita sabedoria e amor de Deus, que concebeu e providenciou um caminho pela morte de seu único filho para salvar seu povo deste pecado abominável, para salvá-los de seus domínios aqui, pela graça e de seu próprio ser no futuro em glória. Por isso, admiramos a força invencível do favor de Jeová, na medida em que ele não rejeita seus servos escolhidos de seus serviços designados, embora o orgulho provocador de Deus apareça em suas melhores performances.
Estamos para sempre maravilhados com aquela graça imensurável que perdoa esta grande iniquidade e continua a nos amar livremente, não obstante a misericórdia mais escolhida do Senhor. Retribuímos inimizade. Daí aprendemos o mérito infinito do sangue do Redentor, que expiou este pecado de uma culpa infinita e reconciliou tais filhos do orgulho com um Deus infinitamente santo e que nos purifica continuamente das manchas imundas desta iniquidade profundamente tingida. E que maravilha sem fim atinjam nossos corações para louvores crescentes e eras eternas, pela graça onipotente do Espírito Santo, que começou em nós a destruição do orgulho e a executará para a perfeição de nossa alma e alegria e glória plena e eterna. Se o orgulho é uma iniquidade tão grande, vamos, lamentem amargamente, humilhar-nos diante de Deus por causa disso, profundamente, lave-se na fonte aberta instantaneamente e suplica constantemente a graça perdoadora e subjugante. Mais uma vez, se o orgulho é um pecado tão abominável, vamos nos opor a ele com todas as nossas forças, ou melhor, para nos opormos e destruí-los. Sejamos fortes no Senhor e na força do seu poder. E uma vez que não podemos servir a Deus como deveríamos neste mundo, enquanto este pecado sutil e potente opera dentro de nós, ansiamos pelas mais nobres alegrias dos santos na glória, onde por orgulho, nem por qualquer outro pecado, desonraremos, feriremos ou entristeceremos nosso grande e bom Deus, o Deus da graça e do amor, não mais para sempre. A boa vontade daquele que habita na sarça seja convosco e vos faça prosperar muito, até que o tempo desapareça em glória eterna. Amém e amém.